nome é Simone Tostes, eu estou aqui para compartilhar uma dica importantíssima para você que está viajando no exterior, num país onde não se fala inglês. Você pode achar que inglês vai adiantar a sua vida em qualquer lugar do mundo e realmente, normalmente é isso que acontece na maioria das vezes, mas às vezes você chega a um país onde a maioria das pessoas não fala inglês e você fica sem ter a quem pedir uma informação de localização, de alimentação, de direção. E aí, Simone, o que eu devo fazer? Pois bem, hoje em dia já temos muitos aplicativos que podem nos ajudar nesse probleminha. Um deles que vai te ajudar na localização é o Google Maps. Com o Google Maps, você vai poder colocar a direção para onde você quer ir, o endereço, e selecionar o trajeto que você quer fazer, seja de carro, a pé ou transporte público. A partir daí, o mapa vai te direcionando aonde você deve ir. O que você precisa nesse caso é de internet. E aí vai a outra dica: como conseguir internet no exterior sem pagar preços exorbitantes. Você compra uma internet no Brasil para usar na Europa, você paga pelo menos o dobro do preço. Ao chegar na Europa, é muito fácil resolver isso. Você vai a um quiosque, uma banca de jornal e compra o cartão, o seu SIM card. Normalmente, se você vai ficar mais tempo, é bom você comprar um cartão que vá de acordo com a sua estadia. Bom, você ativa esse cartão, a partir daí você tem internet livre, você se conecta, você se liga com as pessoas no Brasil e você se localiza e vai para qualquer lugar utilizando o Google Maps. Foi o que eu fiz agora há pouco, utilizei o Google Maps para chegar no meu destino, numa cidade na Croácia, em Zagreb. Então, sem perguntar a ninguém, eu cheguei ao meu destino, tá? Quando você anda de transporte público, por exemplo, de bonde, você tem que saber o número do bonde que vai aparecer no Google Maps quando você coloca o endereço e seleciona a opção transporte público. Ao selecionar bonde, vai aparecer o número do bonde e o destino. Você tem que pegar o número do bonde indo para a direção, o destino correto. E a partir daí, o Google Maps te dá todas as estações por onde você vai passar até chegar ao seu destino, onde você deve desembarcar e caminhar até o endereço onde você está hospedado. Assim. Então, recapitulando, você está perdido no exterior, não sabe como se comunicar. Se você não souber inglês, você tem como se virar com o Google Maps. E outra, se você souber inglês e as pessoas não souberem te atender, te dar informações, você também tem como se virar utilizando o Google Maps. Tudo que você precisa é de uma conexão com a internet. E na Europa isso é muito simples de conseguir. Você vai a uma banca de jornal e pede um SIM card. Ativando o SIM card,
o mundo é seu. Você vai ter liberdade para navegar, procurar as informações que você necessita de atrações, pontos turísticos, e você vai se dar muito bem no exterior sem precisar utilizar inglês ou outra língua qualquer. Você vai ter total liberdade para se locomover no lugar onde você está. Ok, pessoal? Essa é a dica de hoje, valiosíssima, já me ajudou várias vezes e eu compartilho com vocês porque eu lembrei de vocês hoje. Eu utilizei essa dica hoje e me saí super bem, ok? É isso! Se você curtiu, por favor, compartilhe a dica, deixe o seu like, se tiver dúvida pode comentar e deixar sua pergunta que eu vou responder. E se inscreva no nosso canal para receber mais dicas, ok? Bye! See you!